Adivinhe o anime pela música. Literalmente, a gente vai ter que adivinhar hoje o anime pela música. E, mano, o quanto isso é difícil, eu não preciso nem falar, né, Maju? Não, galera, se já era difícil pelo olho, pela ação, imagina pela música. Cara, espero que dê muito certo, então deixa muito Vai ser like. em português. Porque, cara, esse vídeo pode levar copyright. Então, mano, se levar, deixa pelo menos o like pra apoiar, né, mano? Galera, ajuda nós aí, deixa o seu like, tomara que não tenha copyright, né? E se inscreve, né, mano? Bora que bora, então. Vou deixar a música bem baixo pra gente poder acertar. Beleza. Bora lá, então. Meu Deus, tô com medo. Tomara que esteja em português, se tiver muito... Não, não é em português, não é em português, é japonês. Eu acho que eu posso acertar algumas, galera. Arranha aí. Não é Caraca. aquela que você me mostrou? Aquela que você me mostrou ontem, esses dias. Não. Black Não, Clover. Black Clover, não conheço. Black Clover. Tan, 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 Legal. tan. Beleza, vamos lá. Boku no Hero? Não sei agora. Não sei. Não, Stay Night. Nossa, Fate Stay Night. Que música da hora, velho. Da hora, né? Naruto. Calma Não. aí. Fair Tail! É Fair Tail, tenho certeza, mano. É! Aê. Me respeita! Jujutsu Kaisen! Ele não deixa Tan, eu tan, ouvir a tan, música, tan, tan, galera. tararararam. Ele não deixa eu ouvir a música. Hayate. Não conheço. Já era, já foi pra vala já. Já não conheço, galera, já não conheço. Ai, cara, eu preciso acertar uma, pelo menos. Fullmetal, uou! Meu Deus. Sways, o nome da série, do anime. Cara, sei lá, porque eu ia chutar Gods of High School, mas acho que não é. Não, mas isso aí é Honor Exorcist, caraca, da Netflix. Nossa. Cara, Mano! Como é o nome daquele. Como é que é o nome daquele anime, galera? Calma aí, Maju, calma aí. Deixa eu dar uma pausa aqui, calma aí. É aquele. Mano, calma aí. Ó, deixa eu só pensar. Não, deixa eu só pensar um pouquinho. Calma aí, galera, ó. Ah, mano, eu esqueci o nome do anime. Ó, mas posso falar pra você qual que é o anime? Sabe aquele anime que eu sempre esqueço a personagem? não. Aquela de cabelo preto. Que eu sempre esqueço. Sei. Você vai ver, ó. Pra você ver como eu acertei, É. Tenho certeza que é aquele. Ela chama... Ó, Cara, não lembro o nome dela. Kakegurui, ó lá. Fica vendo, ó. É que tem que aparecer ela, mas, mano, você entendeu, né? O Kakegurui. Que tem aquela menina que eu sempre esqueço o nome. Não conheço, aí. Não sei. Não conheço, lógico não. Cara, eu já ouvi, mano. Eu também já ouvi essa música. Já ouvi essa música. Naruto! Naruto! Deixa eu ouvir, velho. Ei. Tem que... Ó, vamos fazer uma regra aqui? Tem Não, que... não tem. Não, mano, ele não deixou, galera. Eu tô aqui. Vacila, a única que eu podia acertar. Boku no Hero! Boku no Hero! My Hero Academia, moleque! My Hero Academy. Eu acabei de ouvir essa música, mano. Nossa! Nossa, não sei o que era, mano. Legal. Né? Da hora a música. Galera, eu só tô participando do vídeo porque... Shingeki no Kyojin, velho. Legal essa música, né? Não. Mas a música é boa, eu não conheço. Não conheço, velho. Você tem um monte, mas não conheço. Caraca. 91 dias. Legal. Caraca. Não, deve ser triste essa série. Anime. Queria saber, mas não sei. Galera, não faço ideia. Nossa, Assassination Classroom. Assassination Classroom. Que tem que matar esse cara aí, mano. Nossa, eu vou assistir ainda.
Sempre que veio One Piece na minha cabeça, mas não sei porquê. Não sei porquê, mano. One Piece. Code Geass. Code- Dan, tananana. Caraca, que música Mano. Música é legal. Ah, esse é Nippo, por isso que eu conheço a música. Beasters. Mano, eu sei que música é essa. Essa música é do... tá ligado? Eu sei até o nome da música, é Ureshi Kanashi. Mano, essa música é do... Cara, Love Lies, Love Lies. Só que, tipo assim, vai estar com outro nome, porque Love Lies é em inglês, tá ligado? Aham. Love Lies. Galera, não sei. É do Love Lies. Pam, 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 pam. É do Love Lies, tenho certeza. Kanashi. Coituzo, que é Love Lies. Tum, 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 tum. Tá vendo o Kanashi que eu falei pra você? Aham. Ah, moleque. Nanatsu. Nanatsu. Fácil. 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 Galera, eu não vou acertar nenhuma desse jeito. O Gotei não deixou eu ouvir. Nanatsu, velho. Por quê, mano? Vai lá, você sabe? Ó, e agora você tem que falar o que você quer. Porque depois, quando eu tô ouvindo, não dá. Chorona. É, galera, em vez dele não roubar, né? Mano, eu sei que anime é esse. Vou dar até uma pausa só pra tentar pensar. Mas é Kurodami, cara. Maria Júlia, é um anime que tem uma menininha pequenininha com o nome Taiga. Só que, mano, eu acho que é esse anime, né? Não sei. Não é One Piece! Sim, velho. Mano, é porque eu já ouvi tanta música e anime, tá ligado? Essa música é muito boa, velho, essa daí. Dragon Ball Super! Cara, eu vou embora, eu vou me retirar. Tem nem como errar essa, galera. Galera, sabe o que é ruim? Porque quando o Gotei já fala, não tem como falar em cima. Ele já falou primeiro. E se você não soubesse essa, também podia ir embora. Sword Art Online! Eu acho que é. Sword Art Online! Kamega Kill! A Kamega Kill. Nossa, agora que tá ficando difícil, você tá acertando tudo. Para, cala a boca, cala a boca, cala a boca. Tem que ouvir a música, ela tá cantando uma música. Você tava roubando, você fala no meio do vídeo aí, ó. Pera, calma aí. Não sei. É Nanatsu? Não, agora não lembro. Acabou Sao? de passar na Natsu. Neverland, nossa, maravilha, me ferrou, velho. Neverland, você assiste esse anime, não Todo assiste? mundo conhece anime. Não conhece. Haikyuu, pode querer, mano. Ai, droga. Tan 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 tananan, tan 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 tan. Tá cantando, tá Eu não vendo? conheço, eu não conheço ela. Ai, quero assistir. Hitori. Mano, deixa eu anotar o nome desse anime. Como que chama, Goten? Depois você vê. Calma aí, volta. Yukui? Ela tá anotando mesmo, cara. Isso não é brincadeira, não. Eu quero, volta. Não, cala a boca e vai pro... Mano, tem que estar gravando, sua maluca. Yukui, galera, vou assistir. Acho que é Yukui. Bora. Calma aí. Eu sei qual é o nome desse anime, mano. Cara, Kanojo. 3D Kanojo. É? 3D Kanojo? Eu acho que é. Eu acho que 3D Kanojo. Sei lá, vou chutar, mano. Não sei. Eu acho que é, não sei agora, tenho certeza. Não, Real Life! Ah, mano, é o Real Life! É o Real A Life! gente não sabia, Mano, você nunca assistiu esse anime, só eu assisti, só eu assisti! Eu assisti. Esse anime, o cara volta, tipo assim, Maju, ele toma uma pílula e ele volta a ser adolescente, mano, é muito louco, velho.
Que da hora. Não assisti, não. Naruto. Tandam. Vai, vai, vai. We are fighting dreamers. Adivinhe o anime pela música. Literalmente, a gente vai ter que adivinhar hoje o anime pela música. E, mano, o quanto isso é difícil, eu não preciso nem falar, né, Maju? Não, galera, se já era difícil pelo olho, pela ação, imagina pela música. Cara, espero que dê muito certo, então deixa muito Vai ser like. em português. Porque, cara, esse vídeo pode levar copyright. Então, mano, se levar, deixa pelo menos o like pra apoiar, né, mano? Galera, ajuda nós aí, deixa o seu like, tomara que não tenha copyright, né? E se inscreve, né, mano? Bora que bora, então. Vou deixar a música bem baixo pra gente poder acertar. Beleza. Bora lá, então. Meu Deus, tô com medo. Tomara que esteja em português, se tiver muito... Não, não é em português, não é em português, é japonês. Eu acho que eu posso acertar algumas, galera. Arranha aí. Não é Caraca. aquela que você me mostrou? Aquela que você me mostrou ontem, esses dias. Não. Black Não, Clover. Black Clover, não conheço. Black Clover. Tan, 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 Legal. tan. Beleza, vamos lá. Boku no Hero? Não sei agora. Não sei. Não, Stay Night. Nossa, Fate Stay Night. Que música da hora, velho. Da hora, né? Naruto. Calma Não. aí. Fair Tail! É Fair Tail, tenho certeza, mano. É! Aê. Me respeita! Jujutsu Kaisen! Ele não deixa Tan, eu tan, ouvir a tan, música, tan, tan, galera. tararararam. Ele não deixa eu ouvir a música. Hayate. Não conheço. Já era, já foi pra vala já. Já não conheço, galera, já não conheço. Ai, cara, eu preciso acertar uma, pelo menos. Fullmetal! Uou! Meu Deus. Sways, o nome da série, do anime. Cara, sei lá, porque eu ia chutar Gods of High School, mas acho que não é. Não, mas isso aí é Honor Exorcist, caraca, da Netflix. Nossa. Cara, Mano! Como é o nome daquele. Como é que é o nome daquele anime, galera? Calma aí, Maju, calma aí. Deixa eu dar uma pausa aqui, calma aí. É aquele. Mano, calma aí. Ó, deixa eu só pensar. Não, deixa eu só pensar um pouquinho. Calma aí, galera, ó. Ah, mano, eu esqueci o nome do anime. Ó, mas posso falar pra você qual que é o anime? Sabe aquele anime que eu sempre esqueço a personagem? Não, Aquela de cabelo preto. Que eu sempre esqueço. sei. Você vai ver, ó. Pra você ver como eu acertei, É. Tenho certeza que é aquele. Ela chama... Ó, Cara, não lembro o nome dela. Kakegurui, ó lá. Fica vendo, ó. É que tem que aparecer ela, mas, mano, você entendeu, né? O Kakegurui. Que tem aquela menina que tem que eu sempre esqueço o nome. Não conheço, aí. Não sei. Não conheço, lógico não. Cara, eu já ouvi, mano. Eu também já ouvi essa música. Já ouvi essa música. Naruto! Naruto! Deixa eu ouvir, velho. Ei. Tem que... Ó, vamos fazer uma regra aqui? Tem Não, que... não tem. Não, mano, ele não deixou, galera. Eu tô aqui. Vacila, a única que eu podia acertar. Boku no Hero! Boku no Hero! My Hero Academia, moleque! My Hero Academy. Eu acabei de ouvir essa música, mano. Nossa! Nossa, não sei o que era, mano. Legal. Né? Da hora a música. Galera, eu só tô participando do vídeo porque... Shingeki no Kyojin, velho. Legal essa música, né? Não. Mas a música é boa, eu não conheço. Não conheço, velho. Você tem um monte, mas não conheço. Caraca. 91 dias. Legal. Caraca. Não, deve ser triste essa série. Anime. Queria saber, mas não sei.
Galera, não faço ideia. Nossa, Assassin's Classroom, Assassin's Classroom. Que tem que matar esse cara aí, mano. Nossa, eu vou assistir ainda. Sempre que veio One Piece na minha cabeça, mas não sei porquê. Não sei porquê, mano. One Piece. Code Geass. Code- Dan, tananana. Caraca, que música Mano. Música é legal. Ah, esse é Nippo, por isso que eu conheço a música. Beasters.